Bota. É. Negócio aí, irmão. Vai. Ô, feio, hein? Pois é, né? Eu esqueci, eu tava precisando de arrumar a máscara, porra. Vai levar a volta, miserável. Vai lá. Feito. Certo. 300. 300. Vai. Compra. Olha como foi. Agora fez. Passa a mão aí. Perdi o conto, porra! Era comprado, né? E aí? Já passo. Tá sendo mais uma coisa, uma aula de o que não fazer com o deck do que não que fazer com o deck, né? Você toda hora me explica. Sim, deu só uma ordem, vai fazer o quê, Dani? Não tem coisa aqui. Tá com de vida. Tô com 5.050. 800. 600. 1.300. 1.300. 1.300. 1.300. Vou pra 350. 300 com de vida? É. 350. Eu também quero. Plano de ralado eu tenho dois. Plano tem quatro. Tá usando os dois aí, né? Claro, né? Não tinha não, eu tinha, passei. Passei outra por 10 com outro. Idiota! Não é bom, mas tava todo fudido. Mas... Sim, não nem. Era outra e era caixa de tupa. Foda. Não que feio. Bunda. Vai lá. Ataca. Bônus, porra. Bicha. Vai. Perfeito. Certo. Vai ligar a invocação? Não, vai lá. Perfeito, alguma coisa? Não, vai lá. Ó. O cara fez? Nada. 1.800. Para uma coisa. Pô, deveria ter atacado com o outro, que esse campo já passou pra fazer. Dona Jonas. Vai. Perfeito. É o Kim. E aí? Dá me estar. É o Kim. É, Godo. Doido. Peraí. O quê? Na verdade, não pega nenhum. Por que se fuder, velho? Porque é no meio da corrente, pô. Que resolve. Perde o tempo. A última coisa a acontecer não é o damage no Alchemist ir pro cemitério. É o bottom e tentar remover ali o negócio. 2.000. 2.000. Vai. Compra. Porra! O quê? Vai. Com de vida? 6.000. Tu me deu só um dano, pô. Tu me deu só dano, porra, ela se fazer. E tu levou, na verdade, 1.300, que tu tinha levado do lanche, né? Não tinha calculado. 2.000. Mais 2.000. Alguma coisa? Vai. Opa. Certo. Vai lá. 2.000. Bisco. Bora, porra. Vai. Compra. Ô, doido, vai!
usar Prox de botão nesse aqui. Vai. Vai lá. Oh! Acerta a porra do rico. Vai lá. Certo? 1900? É 1900. Vai pra quanto? Vou pra 2100. Vai. Compro. Dois caixas. Vai lá. Tem que ver, doutor. Dois e seis. Tem quantos possais que é pra recycle? Tira aqui um. Antibotas. Hã? É antibotas esse aqui. Tira aqui um. Vai lá. Não vou dar revocação. Vai pedir prioridade? Não. O quê? Pistol. Bota. O que tu tem aí, Edu? Tu não tem... Merda.